Na casa de detenção, um rastro de sangue aumentava o receio, principalmente das famílias dos presos, de que ocorresse uma invasão violenta. Em outubro de 92, 340 homens da tropa de choque da Polícia Militar de São Paulo invadiram o pavilhão 9 da casa de detenção. Eles tentavam controlar uma rebelião que começou depois de uma briga entre chefes de quadrilhas rivais. 111 presos foram executados. As imagens do massacre foram vistas em todo o mundo. Naquela ocasião, 111 presos foram executados. A rebelião de hoje atingiu 17 presídios em todo o estado. Já é comigo, na fé, bandido. Sempre tem na frente o inimigo, a polícia racista, mais do que ninguém. A favela, um inferno, Jerusalém. Lamenta, aguenta, enfrenta a batalha. Violenta é a vida no fio da navalha. A falha, a brecha, sempre existiu. Em todo o poder, em todo o Brasil. Não sei como expressar, não sei como falar. O ódio instalado te faz engatilhar e mirar na cabeça de quem sempre te roubou, sempre te humilhou. Filho de um doutor, só se for meu modo, meu ponto de vista. Não quero nada teu, só peço a justiça. Se quiser me encontrar, pode se preparar, pode se preparar. Now we wait for the inmates and other Brazilians to further direct this power towards radical social change.